Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje, o que eu vou fazer? Vou contar um pouco da história de uma festa que tem aqui na minha cidade, né, de Grão-Pará, que é a fogueira de São João. Eu vou estar mostrando a fogueira pra vocês. Ó, tá escutando a música? Eu vou estar mostrando e vou estar contando a história, tá? Mas antes, já deixe seu like, se inscreva e solta a vinheta. Então, gente, ó, ela tá assim, ó. Ela era bem mais alta, né, claro. Só que com a pandemia elas diminuíram, né, pra não... Porque vai ter só uma coisa. Não vai ter um monte de coisa, né? Então, é bem pouquinha coisa mesmo. Só pra não passar em branco, né? Não. É aquela ali, ó. Mas ela ia até lá em cima, bem em cima. É na frente da igreja católica, né? Tem 3 caminhões aqui de coisa. Deve estar despejando os pacotes de cipilho pra botar dentro pra queimar, né? Que eu também não sei. Eu vi o ano passado, eu vi a queima. Bem bonita. Pra quem nunca viu, né? Vai lá no YouTube. Não no meu canal, vai lá no YouTube e pesquisa. Queima da fogueira de São João Batista de Grão-Pará. SC 2019. Vai aparecer a queima, gente. E é bem linda, assim. Eles queimam, né? Daí sai fogos coloridos. Vocês têm que ver, é um show. Mas como esse ano com a pandemia, eles diminuíram a fogueira, né? Diminuíram só pra não queimar a tradição, né? E pelo que eu ouvi falar, não sei se é verdade, eles vão queimar ao vivo. Vão postar ao vivo. E acho que pra não precisar sair de casa pra ver, né? Porque enche de gente. Tem parque de diversão, tem show no domingo, depois da queima. Tem barraca de comida, barraca pra comprar coisa, lojinha. Tem um monte de coisa, tudo quanto é que tu imaginar. Não deu pra me mostrar muito porque eu tava... Tinha uns caminhões lá, né? Daí não deu pra mim lá mostrar. Mas de longe eu mostrei. Mas a real é essa, né? E era bem grande, Era muita não, né? Eu acho que era 30 metros. Agora deve ter... Não, é. Antigamente era 30 metros. Ano passado foi 15, eu acho. 15 metros. Que não pode ser muito grande, né? Porque os bombeiros, eles... É os bombeiros que se responsabilizam, né? Daí pode tá dando algum acidente. Daí pra não acontecer imprevisto, todo ano eles vão diminuindo um pouquinho, né? Mas esse ano eu acho que ia ser o mesmo tamanho. De 15. Mas só que daí, como deu essa pandemia, eles fizeram a fogueira, né? Mas daí, por que a fogueira? Quando eu era católica, agora eu não sou mais, né? Quando eu era católico, o padre disse... Os padres, todos os católicos falavam, né? Que antigamente Maria teria um filho. Não, Isabel teria um filho que se chamava João, né? Então, o dia que ela ganhou, ela resolveu fazer... Como não tinha telefone, não tinha veículo, não tinha nada naquela época, ela resolveu fazer uma fogueira grande
e falou pra Maria: quando nos céus você vê o fogo, é porque João nasceu. Então daí ela fez a fogueira e tacou fogo. Assim todo mundo ficou sabendo que João nasceu. Então é pra anunciar o nascimento de João Batista, né? E é bem bom, assim. Tem a encenação dele, tem a encenação do nascimento, do que ele fez. Daí tem Jesus junto, né? Tem o batizado dele, tem a morte. E é bem bom, assim. O ano que vem, se não tiver essa pandemia aí, né? Vem aí conferir. Eu não sei se eu vou estar indo mais nas festas, né? Porque, como eu disse, eu não sou mais católico, mas não é por isso que eu não vou na festa, né? Mas eu não sei, tipo assim, muito ruim. A festa é boa, só que eles cobram um precinho bem altinho, né? Então, cada ingresso de brinquedo, o ano passado, era R$8. Um ingresso, gente. Carecia. O máximo que devia ser era R$2. 5. Mais barato, né? Porque eles gostam de comer dinheiro. Não é porque eu tô falando da religião, né? Mas não, o modo de comer dinheiro é que eles gostam, assim, né? De botar as coisas tudo alta. Que daí tem que pagar, fica um pouco pro padre, pra paróquia, né? E um pouco pros donos, né? Pra quem, tipo, do que vai do parque, vai metade pro padre e metade pros que trouxeram o parque. Das barracas também, das lojas também. Tudo assim, mas é bem bom, assim. Se um dia vocês quiserem ir. Então a história mesmo era aquilo lá que eu acabei de contar pra vocês, mas sim, sei bem se você quer, né? Vou tentar pegar a transmissão se eles fizerem a queima, como eles estão falando ao vivo, vou tentar salvar e daí eu posto no YouTube pra vocês, tá? Daí eu posto pra vocês verem como é que é. Daí, pra encerrar aqui, uma coisa que eles também fazem é o leilão, gente. O que é o leilão? O leilão é a pessoa, eles vão lá, né? A pessoa que der o dinheiro mais alto, o valor mais alto, taca fogo na fogueira. É muita coragem, né? Tacar fogo. Eles lançam um negócio lá que cai lá em cima, daí explode. Daí começa a pegar fogo. Daí tem 2 bonecos também, chamados João e Maria. Daí a Maria tá de noiva e o João de noivo. Daí tá lá em cima. Daí eles voltam lá em cima. Daí queimam tudo junto. Daí nesse exato momento começa a ser foguete colorido. Um monte de gente. É uns minutos lá de fogos. Nem sei. Daí depois os bombeiros apagam. E daí tem baile no salão e vai indo, né? Tudo. E daí continua a festa. Daí vai até no domingo. Do dia 21 ao dia 24. Mas é isso, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. A meta de likes desse vídeo, que esse vídeo é histórias, né? Se tiver 10 visualizações e o máximo 3 curtidas, porque eu tô indo um pouquinho com as curtidas. 10 visualizações e 3 curtidas, eu já vou estar procurando outra história pra falar pra vocês, né? Só que daí eu vou falar um cara. Mas é isso, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Fiquem com Deus e tchau.